há alguns anos, e muito disso por conta da nossa amizade com o Dr. Luiz Patrício, um grande amigo dos brasileiros, um grande amigo do Brasil, alguém que sempre contribuiu de forma maiúscula na implantação de serviços e sempre nos levou a sua sabedoria com grande amizade para o Brasil. E é uma grande amizade também que nós nutrimos por Portugal. Meu agradecimento ao Dr. Luiz Patrício, à doutora Tereza, à doutora Márcia, todos os presentes. Uma pequena correção, doutora Márcia, na verdade nós não vivemos na cidade de Vitória, capital do Espírito Santo, mas é uma cidade que é Vitória da Conquista, e é uma cidade do interior do Nordeste, uma cidade que se localiza no estado da Bahia, né, cuja capital é Salvador. Mas é verdade, Vitória é a capital do Espírito Santo, então há uma certa confusão relacionada com isso. Quando o Dr. Luiz Patrício me convidou para participar desse evento, ele me disse que seria então um evento intergeracional. Imaginei então que nós iríamos ter contatos com residentes ou internos, como são chamados em Portugal, na verdade, os residentes médicos. E eu pensei então em trazer uma certa experiência de algumas dificuldades que nós temos com os nossos residentes no Brasil. Talvez isso seja de algum interesse transcultural, que nós entendermos quais são as semelhanças e as diferenças entre os nossos países e as dificuldades que encontramos na lida diária com as questões relacionadas às dependências químicas. Muito bem, e aí eu imaginei que talvez o nosso grande problema relacionado às dependências químicas, o crack, seria de algum interesse, não exatamente para nós nos focarmos no crack, mas nos focarmos um pouco nas relações entre ensino da psiquiatria e prática e teoria relacionado às dependências químicas nessa formação dos médicos psiquiátricos. Muito bem. Como vocês sabem, o crack é para o Brasil que a heroína, de certa maneira, se tornou para a Europa, né? Nós praticamente não temos heroína no Brasil, isso é uma sorte, mas nós fomos, de certa forma, invadidos por essa substância, essa variação, né, da cocaína, que é o crack, e hoje se transformou num grande problema de saúde pública, além de ser um grande amplificador de violência. No Brasil se costuma muito dizer que o crack é fonte da violência, né? Normalmente o senso comum nos faz pensar que as nossas cidades foram invadidas pela violência mais absoluta por conta de uma epidemia de drogas que as nossas cidades só tenham sido tomadas pelo crack. Na verdade, nós sabemos que a situação é bem diferente e que, por conta da pobreza, da exclusão tão tradicional no Brasil, infelizmente, o crack encontrou um terreno fértil para a sua proliferação, né? Para essa grande epidemia que nós vivemos no país. Mas o que é o crack? Muitos de vocês já sabem, naturalmente, eu não tenho conhecimento da dimensão do problema de saúde pública relacionado ao crack em Portugal, mas o crack, como normalmente é ensinado nas escolas de medicina nas residências médicas, o crack, você sabe que tem um histórico relativamente recente, ele começa nos anos 80, nos Estados Unidos, sobretudo nos bairros pobres, bairros negros de Nova York e de Los Angeles. E pouco se falava no crack, nós não conhecíamos crack no Brasil até os anos 90. Isso era uma novidade, algo longínquo que se falava que existia algo um tanto estranho acontecendo nos subúrbios americanos. Mas em 1989 foi pela primeira vez relatada a apreensão de crack no Brasil. E a partir de 1991, o crack já, muito rapidamente, então entre 89 e 1991, o crack já era um importante problema de saúde pública no Brasil, né? Então, em 1999, Dr. Patrício esteve de Vitória da Conquista, nos ajudando lá com seu savoir-faire a preparar um núcleo de pesquisas e de tratamento sobre dependências químicas. E até aquele momento nós imaginávamos que nós iríamos lidar com questões como cocaína injetável, alcoolismo, e criamos um pequeno centro
que, de maneira muito interessante, recebemos do governo federal uma série, uma grande quantidade de seringas descartáveis para fazer troca de seringas em programas de redução de danos. Muito bem, 3 anos depois, nenhuma seringa havia sido distribuída porque já não existiam praticamente mais, já não existia mais consumo de crack, de cocaína injetável, porque o crack já havia tomado a nossa cidade e em pouco tempo, nós que em 1999, perdão, não conhecíamos o crack, a partir de 2003, o nosso centro estava completamente tomado por pacientes que eram dependentes do crack. E praticamente já não tratávamos mais cocaína, dependência de cocaína e sequer alcoolismo. Para vocês terem uma dimensão de como isso foi epidêmico e foi invasivo na nossa sociedade, né? Então, essa é um pouco da história dessa nossa invasão. Mas vocês sabem que, normalmente, quando isso é ensinado nas nossas escolas de medicina e nos serviços de psiquiatria dos hospitais universitários, isso no Brasil, mas eu imagino que não é muito diferente nos diversos países, nós nos focamos muito a esse aspecto histórico da droga e um pouco da farmacologia. Como vocês sabem, o crack tem a mesma farmacologia da cocaína, né? A cocaína, a substância psicoativa, e que foi sintetizada já em 1855, na época, com o nome de eritroxilone, um nome sempre que eu tenho uma certa dificuldade de pronunciar, né? Depois de algum tempo, nós descobrimos que ela tinha algumas propriedades farmacológicas que produzia um bloqueio de recaptação de dopamina, de serotonina e noradrenalina, também com algum efeito sobre glutamato, então um certo efeito glutamatérgico, e que, a partir daí, a medicina, que se apropriou desse tipo de conhecimento, ela desenvolve uma espécie, vocês observam que eu coloco bastante entre aspas, uma espécie de uma fisiopatologia da dependência, né? Por que que eu estou frisando esse aspecto de fisiopatologia da dependência? Porque nas nossas escolas, os nossos médicos são formados a partir de um discurso medicamentoso estrito, em uma espécie de naturalização das dependências químicas, que nos faz, então, distanciar daqueles determinantes que nos levam, de fato, a um bom entendimento do que se passa nas dependências, né? Muito bem. O crack, vocês sabem também, isso aqui somente para dar uma ideia para vocês, então, a preparação do crack, ela tem a mesma origem da cocaína, né? Folhas de coca podem ser mascadas ou ingeridas como o chá de coca, muito comum no altiplano andino, nas populações do altiplano do Peru e da Bolívia. Muito repetidamente nos contam a história que eles utilizam essas folhas para ter maior resistência, para trabalhar no altiplano. Muito embora eu tenha tido uma experiência um tanto diferente ao conversar com pessoas, com peruanos e bolivianos que vivem no altiplano, eles dizem que não, que eles mascam porque é bom, e não tem essa ideia de que é para ter alguma força por conta da ação psicoativa dessas substâncias, né? Mas muito bem, a pasta da coca, então, ela é colocada com solventes orgânicos, como querosene ou gasolina, né? Vou formar o que eles chamam de bazuco no Brasil, né? Seria a pasta da coca. A partir daí, então, a quantidade de cocaína, que é o mais conhecido, o mais clássico, e, finalmente, algumas variações, somente para ilustrar para vocês, então, o crack, que é o crack propriamente dito, que é o nosso grande problema, que é conhecido como também como rock, ele é produzido a partir do quantidade de cocaína, né? Com uma solução aquosa e de um álcool, normalmente amônia ou bicarbonato de sódio aquecido. Então ele forma uma pedra, e essa pedra é fumada, e é uma série de discussões se, na verdade, o nome crack se não viria dessa uma espécie de uma onomatopeia do barulho do crack fumado, né? Muito bem. No Brasil é encontrado também o denominado oxi, que é uma versão ainda mais devastadora, porque para a transformação do pó em pedra usa-se, ao invés do bicarbonato, o querosene e o cal virgem. Isso tem uma ação corrosiva nas vias aéreas,
na verdade, é uma forma de baratear ainda mais o crack, que normalmente já é uma droga mais barata e por isso mesmo tão devastadora e invasiva na nossa cultura. Existe também o Merla, que é semelhante à pasta de coca, mas com também ainda mais tóxico, né, por conta do teor de solventes contaminantes. Muito bem. O que, é que eu dizia para vocês sobre a fisiopatologia da dependência? Normalmente, os médicos eles se interessam bastante pelos aspectos biológicos das doenças. Né? Nós temos um modelo biológico, um modelo muito baseado naquilo que nós denominamos de marcadores biológicos para diagnósticos. Então, nós fazemos um diagnóstico, propomos um tratamento e damos seguimento a isso. Esse modelo médico, ele pode ser, quer dizer, ele é necessário, é claro, nós devemos entender como essas substâncias funcionam, mas, de certa forma, esse modelo médico se tornou preponderante e hegemônico dentro das formações dos médicos mundo afora e, sobretudo, dos psiquiatras mundo afora. Então, nós estudamos muito a farmacologia da dependência química e nos esquecemos um pouco daqueles determinantes sociais, antropológicos, etc., que são negligenciados frequentemente na formação dos psiquiatras dentro das escolas de medicina, dentro dos serviços de psiquiatria dos hospitais universitários. Né? Esse campo de uma fisiopatologia da dependência é muito caro aos médicos, porque, de certa forma, entra dentro de um universo mais ou menos conhecido. Nós conhecemos mais ou menos como funciona um hipotireoidismo, nós sabemos mais ou menos a fisiopatologia de uma insuficiência cardíaca. Então, nós, independentemente da patologia que nós nos defrontamos, nós temos uma tendência muito grande a incorporar esse modelo médico para a nossa formação. Né? E eu dizia que é uma fisiopatologia da dependência, entre aspas, porque todo mundo sabe, isso é repetido, a exaustão, né? Que independentemente do tipo de dependência que nós desenvolvemos, nós temos um circuito comum. Esse circuito comum, o denominado circuito de recompensa, em que já é clássico, todos conhecemos o núcleo accumbens, a amígdala, o hipocampo, aquilo que Stahl denomina de aprendizagem do diabo, ou seja, em que independentemente do tipo de substância, né, seja ela a cocaína, a heroína, o crack, a cannabis ou o chocolate, nós temos sempre uma via comum, e que essa via comum seria uma liberação de dopamina no núcleo accumbens, e que seria uma via do prazer, assim denominada de forma um tanto ingênua, de via do prazer. Muito bem, o núcleo accumbens então seria a via final, mas nós teremos ainda a amígdala como modulador das emoções e o hipocampo como organizador das memórias relacionadas a esse prazer. Né? O que é interessante desse modelo é que, se nós procurarmos as bases desse modelo, ou seja, se nós sairmos dos livros de farmacologia e fomos pegar cada uma daquelas referências que nós encontramos nos livros de farmacologia e fomos para a ciência básica, nós vamos ver que esse é um modelo extremamente frágil. Ele foi construído de uma maneira muito bonita, muito organizada, mas ele é um modelo frágil. Nós não sabemos com certeza, não temos conhecimentos suficientes para dizermos que esse circuito de recompensa funciona dessa maneira simplória com que nós normalmente nós repetimos. Né? Então eu faço um desafio a vocês, todas as vezes que ouvirem esse circuito tão bem definido dessa forma, procurem os textos básicos, procurem as publicações das neurociências hard, dos textos que fundamentaram os livros textos, vocês vão ver que, na verdade, se trata de um modelo ainda frágil. Claro, com uma série de elementos que nos levam a pensar que algo desse modelo é verdadeiro, né, um modelo heurístico, mas os médicos se apegam demais a esse modelo como uma forma de conhecimento já definitivo, que nos levaria, então, a uma busca medicamentosa do tratamento das dependências químicas. Né? Muito bem. Então, no caso do crack, o que nós encontramos do ponto de vista médico? Muito pouco, na verdade. Se vocês forem
entender, tentar entender como tratar um paciente dependente do crack dentro de um consultório, sem uma rede, sem de assistência, sem também entender os determinantes psicológicos, etc., da dependência química, vai nos sobrar muito pouca coisa daquilo que se chama de medicina baseada em evidências. Ou seja, na psiquiatria é interessante porque se nós resolvermos fazer uma medicina baseada em evidências, nós não vamos fazer quase nada porque há pouquíssimas evidências, né? Nós temos muito pouco a fazer em muitas das nossas abordagens se formos pegar um modelo hoje prevalente na medicina. Então, o que, é que nós encontramos para tratamento de TCRAC? Né? Medicações de uso off-label, fora de bula, não sei se essa é a expressão que é usada em Portugal também, né? Que vão desde supostos no futuro conhecimento de futura utilização de vacinas contra a cocaína e que seria utilizado também no crack, a uso exagerado de anticonvulsivantes. Aliás, anticonvulsivantes se tornou para a psiquiatria aquilo que na medicina os corticoides, né? Normalmente quando não se sabia o que fazer, se dava corticoide e anticonvulsivante se tornou uma faca, uma chave que abre quase todas as portas em psiquiatria, na psiquiatria que tem pouca evidência. E uma série de abordagens psicossociais. O interessante na formação dos nossos médicos no Brasil, dos nossos residentes em psiquiatria, eu tenho uma experiência também tanto em França quanto no Canadá, e não é muito diferente, é que normalmente se fala bastante sobre os aspectos médicos, sobre os aspectos das possíveis medicações que nós vamos utilizar, dos antipsicóticos possíveis, dos antidepressivos, dos estabilizadores de humor. E ao final, para não dizer que não falamos de tudo, nós dizemos assim, e abordagens psicossociais, né? Essas abordagens psicossociais me geraram uma espécie assim de um fetiche que nós não damos muita bola, na maior parte das vezes, e dizendo assim, bom, mas nós somos médicos, a nossa função é tratar o aspecto biológico puramente, né? Vou lembrar vocês que a medicina nem sempre foi assim, tá? A medicina sempre esteve aberta para outros saberes que vão da filosofia, a psicanálise, a antropologia, e ninguém em algum momento disse que ser médico é ser biologicista, né? Não existe essa definição de medicina que eu conheça, não existe essa definição em lugar nenhum. Muito bem, mas para dar conta um pouco disso, foi criado também há algum tempo, e na Europa, felizmente, criado por pessoas que conhecem tanto e trabalham com dependência química, né? Foi criado essa subcategoria da psiquiatria, que nós chamamos de patologia dual. Extinguida em Portugal há 2 ou 3 anos, no Congresso de Patologia Dual, presidida pelo Dr. Patrício. E aqui encontrei diversos profissionais que, de fato, trabalham com a dependência química e que perceberam que existia um outro universo que eles precisavam dar conta, que era o universo das comorbidades, né? Algo que já existia na psiquiatria, mas que era um foco da comorbidade entre as diversas patologias psiquiátricas e as dependências químicas. Muito bem, no Brasil, essa novidade chegou, mas para nosso desespero, na verdade, se transformou numa espécie de apropriação do campo da dependência química por pessoas, por psiquiatras que não tinham nenhuma formação nessa área e que de repente descobriram que seria um grande filão, um grande espaço de trabalho, que é medicalizar a área de dependências químicas e os psiquiatras passarem a dar conta, então, de algo que eles não sabiam lidar, né? Então, isso para demonstrar a grande necessidade de um conhecimento mais profundo desses determinantes das drogas. Mas aí, para a gente entender, então, o que é o crack fora dos aspectos biológicos que são tratados dentro das faculdades de medicina e dentro dos internatos de psiquiatria. Essas imagens que vocês estão vendo são de uma região de São Paulo que é denominada de Cracolândia. Cracolândia, espécie é uma ironia com Disneylândia, né? É que é uma região decadente do centro de São Paulo. Eu não sei se isso não é muito comum na Europa, mas na América, de um modo geral, em toda a América, muitas das nossas cidades tiveram o seu centro abandonado, né? Então, com o crescimento das cidades, o número de automóveis aumentando, necessidade de garagens, etc., a classe média e as pessoas
que viviam, que têm estratos sociais superiores, começaram a abandonar os centros das cidades. E em alguns lugares, como em São Paulo, uma certa região do centro se transformou numa espécie de Parque dos Milagres, em que as pessoas vão para consumir, vender, um grande comércio de crack, e se transformou num imenso problema de saúde pública, de segurança, etc. E o Estado, ele lida com isso de uma forma normalmente policialesca. Nós vivemos no Brasil hoje, não sei se vocês sabem, né? Mas uma emergência da extrema-direita que tem soluções para causas sociais, para problemas sociais, soluções militares, soluções violentas, soluções policiais. Aquela primeira imagem que vocês estão vendo foi uma imagem do ano passado, em que de repente a prefeitura de São Paulo, o senhor prefeito de São Paulo, resolveu que para resolver o problema ele deveria mandar a polícia tirar todos de lá, e assim o fez. Ele destruiu parte dos imóveis, derrubou um hotel com pessoas dentro e expulsou essas pessoas que naturalmente não tinham para onde ir, se espalharam por outros pontos da cidade, né? Então isso é a Cracolândia, para nós entendermos um pouquinho o problema do crack, a clínica do crack no Brasil. Muito bem, uma coisa interessante é que normalmente em medicina, quando nós falamos sobre dependência química, nós ouvimos o relato de que existiria uma grande frequência de transtorno de personalidade entre os dependentes químicos, não é verdade? Muito bem, isso é verdade de uma maneira geral, mas quando nós falamos sobre o crack, sobre pessoas excluídas e que foram jogadas ao crack, não por escolha, não por desvio moral, mas devido ao completo abandono, nós vamos encontrar alguns dados bastante interessantes. A baixíssima frequência é a frequência semelhante da população em geral de transtorno de personalidade nessas pessoas, né? Na verdade, a droga, ela é a consequência e não a causa da exclusão. São pessoas que, boa parte dessas pessoas vêm das regiões mais pobres do Brasil, por exemplo, do Nordeste, a região que eu vivo. Então existe um grande fluxo migratório do Nordeste para São Paulo. São Paulo é o estado mais rico do Brasil. Então as pessoas vão em busca de trabalho e lá, não encontrando trabalho, vivem muitas vezes nas ruas e desenvolvem então aquilo que seria uma dependência por uma obturação, por uma tentar completar um vazio que é incompletável, né? Muito bem. Então, a droga dessas pessoas, ela vem como uma resposta a algum trauma social. Ela vem como uma resposta, mas também ela dificulta a superação desse trauma como uma forma, ela pereniza o trauma, porque ela se torna um problema a mais. Ela, na verdade, leva a... Ela gera uma amplificação do problema, e uma amplificação do problema que gera violência e que gera outra amplificação, que é a amplificação da própria violência, né? Então, o Estado, ele ama aquelas imagens. Normalmente, as grandes discussões sobre dependência química no Brasil estão relacionadas a imagens de pessoas em situação de pobreza e de violência, como se aquilo fosse algo naturalizado. E a formação dos nossos médicos é muito baseada nesse imaginário, de que quando eles lidam com pessoas que são dependentes químicas, eles lidam com pessoas que fizeram escolhas erradas ou pessoas que estão à margem da sociedade porque são marginais, bandidos, etc. Então, o Estado dá muito pouco, e muito pouco tratamento, muito pouco cuidado, mas o Estado leva a repressão, tem como política principal a repressão dessas pessoas. A medicina, nesse contexto, tem sido uma aliada do Estado, frequentemente. A formação dos médicos, a formação conservadora que os nossos médicos têm, ela é uma forma de naturalizar essa exclusão, né? Então, quando nós utilizamos o DSM ou as nossas categorias diagnósticas para rotular pessoas, nós estamos, na verdade, muitas vezes, ou pelo menos quando falamos sobre dependência química, nós estamos naturalizando algo que não é naturalizado, né? É como se nós tivéssemos marcadores biológicos para dizer que fulano é dependente, quando, na verdade, alguém é dependente não porque tem marcadores biológicos, não porque tem uma doença, mas porque tem
determinantes sociais importantes, que não são os únicos determinantes, mas que são de grande impacto para o desenvolvimento dessas patologias. Né? Muito bem. O que é que se propõe hoje em algumas escolas de psiquiatria, né? No Brasil e no mundo? Trabalhar com uma clínica que pode ser reconstruída, uma clínica do afeto, uma clínica que trabalhe com os afetos que são experimentados. O afeto da angústia, o medo, a solidão, a culpa e a saudade. Saudade, que é uma palavra portuguesa com quem nós compartilhamos esse afeto. A saudade é uma das expressões mais repetidas nas narrativas desses indivíduos que são dependentes. Eles sentem saudade de como era a sua vida, mesmo quando vivia uma vida de grande dificuldade, né? Saudade de pessoas com quem conviviam e que perderam, saudade de algum tipo de inserção, de algum laço que foi rompido. Então, o paradoxo que nós temos hoje é que temos que trabalhar com essa grande massa, que é um grande número de pessoas, mas temos que sair desse universal para uma singularização de pessoa a pessoa. Hoje, nós procuramos retomar esse laço social, nós procuramos reorganizar uma clínica que possa, então, colocar nomes e palavras nessas pessoas, colocar nomes nesses indivíduos, histórias desses indivíduos, narrativas desses indivíduos, para que nós possamos recolocá-los dentro de alguma humanidade, né? Seria a busca de modelos existentes ou de modelos que nós possamos criar para o ensino e para uma nova clínica. Que buscaria, então, o que é urgente, essa singularização do indivíduo, sair do universal, buscar a singularização, nomeação de cada um deles, uma forma de retomar a capacidade de empatia que, de certa forma, a medicina nos distanciou, né? O tecnicismo, a razão técnica nos distanciou da capacidade de nos colocar na posição do outro, né? Buscando reumanizar e, sobretudo, ressimbolizar, colocar esses indivíduos dentro de alguma simbolização possível para sair do trauma. Então, é como se nós pegássemos cada uma dessas imagens, né, e pudéssemos focar em cada um desses indivíduos e retomar suas histórias. Porque vistos assim coletivamente, nós vemos apenas a imagem feia da nossa sociedade. Mas quando os vemos pessoa a pessoa, vemos a beleza que existe, a dificuldade que existe na dimensão humana de cada um. Essa foto tem algo interessante que eu vi por acaso depois, né? Vocês veem um emaranhado de fios, toda esse pátio dos milagres, e em cima, a vida é um emaranhado de nós. E atenção, isso pode ser um poema. É mais ou menos um pouco isso que nós precisamos para reencantar a medicina, né? E buscar uma clínica onde a palavra seja dada a quem sofre. Isso pode parecer uma grande novidade, porque normalmente, de alguns anos para cá, a medicina se transformou tão técnica, em algo tão técnico e tão biológico, que parece que esse é o seu destino. Mas apenas para lembrar a vocês que a clínica, ela deve muito a outras áreas de conhecimento que nós devemos buscar nessa busca de reencantar a medicina. Né? A clínica deve muito à botânica de Linnaeus, né? Vocês sabem que a clínica psiquiátrica, Pinel e Skiholz, eles se inspiraram na botânica, na taxonomia botânica, para desenvolver as categorias clínicas. Né? Deve muito à filosofia, a filosofia fenomenológica de Karl Jaspers, por exemplo, que trabalhava com a empatia, né? Com o entendimento, com a compreensão, e que nós perdemos isso no estudo da psicopatologia. Deve muito à antropologia estrutural, deve muito à psicanálise e, claro, deve muito e continuará devendo às neurociências. Mas as neurociências não podem se tornar hegemônicas. Então, gente, eu acho que eu já acabei invadindo um pouco do tempo, mas era um pouco a mensagem que eu tinha a trazer para os novos e velhos psiquiatras. Obrigado.